boa tarde ou boa noite, nem sei mais a hora. Eu quero agradecer, primeiramente, ao professor Luiz e à ABC por esse gentil convite a nós formulado, a diretoria da Andifes está aqui representando as 603 instituições que compõem a nossa associação. Cumprimentar o professor Álvaro, os colegas gestores aqui da área de educação, ciência e tecnologia e os pesquisadores. Eu quero gastar um pouquinho dos 10 minutos para dizer que entrar aqui hoje nesse auditório me rejuvenesceu, e principalmente com a última palestra, né? Porque eu estou vindo de Curitiba, de um evento, evidentemente, de um evento da Andifes, mas o clima no Brasil hoje está bastante pesado, e ter uma tarde, né, com pesquisadores, onde criatividade, liberdade de pensar, de rir, de criticar e de se perguntar, a gente sentiu isso e vibrou quando chegamos aqui. Então, quero cumprimentar aqui a mesa, essa mesa redonda, comprida, né, que nós vamos fazer. E eu quero dizer que a Andifes entende, como creio que todos vocês, que o marco legal é uma das maiores conquistas na legislação brasileira na área de educação, ciência e tecnologia. Então, essa sanção da lei em janeiro de 2016 nos trouxe um alento, mas restaram os vetos, como a professora Maria Helena colocou, e restaram também as questões de regulamentação. E, felizmente, nós, Andifes, tivemos a oportunidade nos dada pelo Ministério de Ciência e Tecnologia, e eu acho que foi um momento importante o nosso colega ex-reitor e professor Prata estar lá nessa hora, juntamente com os outros secretários, que entendem que essas instituições, como o SBPC, Confies, Consect, Fortec, tantas Andifes, todos nós somados, que estamos sentindo, de alguma forma, as dores de fazer ciência, tecnologia e inovação nas nossas instituições, sejam universidades, sejam as fundações de apoio, etc. Se eu tivesse mais tempo, eu tinha escolhido um formato de uma leitura linear do que nós, reitores, nós, professores das universidades, entendemos que essa regulamentação, da qual participamos de uma forma bastante ativa, o que é que nós consideramos realmente mais relevante, do ponto de vista dos ganhos que nós precisamos ter e agregar no nosso dia a dia. Mas a professora aqui já me antecedeu com algumas questões, e eu diria que o glossário é bastante rico, porque deixa claro para todos nós, para não inventarmos interpretações, apesar da inventividade ser algo muito, muito comum, principalmente nas nossas procuradorias. Eu diria que, do capítulo 2, eu gostaria de frisar, eu listei todas as conquistas, que eu considero vitória, avanço, em todos os capítulos, e depois posso até passar isso para a página aqui da ABC, do evento também. Mas eu gostaria de dizer, no capítulo 2, por exemplo, um ganho importante que nós consideramos é os órgãos da União, nós podermos ter a participação minoritária do capital social, no capital social de empresas. Eu acho que isso é algo fundamental para deixar de ser pecado para as instituições e para quem nos julga, que nos controla. A cessão de uso de imóveis públicos para a instalação e consolidação de ambientes promotores de pesquisa e inovação. No capítulo 3, eu destacaria, por exemplo, a celebração de contrato de transferência de tecnologia e licenciamento, porque, vejam, nesse esforço que nós fizemos junto ao MCTI, a gente tem buscado... Queria só fazer a regulamentação do marco legal, mas sentimos que a lei de inovação, que é de 2004, ainda há nebulosidades ou interpretações múltiplas, de modo que nós trouxemos algumas coisas também da lei de inovação. De modo que contrato de transferência de tecnologia e licenciamento com empresas privadas, ficou mais claro.
a destinação de até 15% dos recursos financeiros para cobertura e sustentabilidade das fundações. Acho que é bastante importante isso, não é? E fomenta a internacionalização das ICTs públicas e privadas. No capítulo 5, eu gostaria de ressaltar essa concessão de recursos financeiros sobre a forma de subvenção econômica para empresas. Acho que isso é um avanço importante. A FINEP também descentralizar-se, ou seja, a FINEP ter ramificações e apoio mais claro e mais fora Rio de Janeiro, ou seja, Brasília como agência central, mas disseminar-se nos apoios a estados e a municípios. A questão das bolsas, penso que poderia ser melhor, mas eu acho que já está, pelo menos, melhor regulamentada em relação às leis existentes. E a questão da cessão de materiais e de infraestrutura do órgão público para a realização de pesquisa, desenvolvimento e inovação. No capítulo 5, nós estimamos muito, como a professora colocou, a simplificação nos procedimentos, nos processos de importação, uma simplificação que nos vai poupar tempo, burocracia, principalmente. E, às vezes, fazer equipamento ou aquela encomenda chegar. No capítulo 6, eu destacaria os instrumentos jurídicos que, embora, às vezes, até pela força de uma judicialização, nós conseguimos fazer, a gente traz uma regulamentação para com esses instrumentos jurídicos. Acordo de parceria de PDI, já fazemos com alguns pareceres jurídicos, às vezes muito forçados, mas fazemos. Mas termo de outorga, contrato de encomenda tecnológica, são avanços importantes na nossa visão. No capítulo 7, eu destacaria a contratação na questão dos procedimentos da dispensa de licitação. Espero que disso não se tire uma letra. Ao contrário, expandam as letras e a simplificação desse processo de licitação para equipamentos de ciência e tecnologia. O monitoramento, avaliação e prestação de serviço, que é o capítulo 9. Essa questão do acompanhamento, avaliação e prestação de contas, simplificado, para nós é respirar fundo. Claro que nós entendemos que controle é necessário. Sempre haverá, e nós precisamos da questão do controle. Entretanto, a simplificação vai, pelo menos nós sonhamos, com um dia com menos burocracia. A última pesquisa que nós ajudamos lá com Confiéis fazer foi aquela de que nós temos, os pesquisadores, tem quase 40% do tempo dele dedicado à burocracia. Então, essa simplificação vai contribuir muito para a liberdade e para o tempo para a criatividade que nós precisamos dar aos pesquisadores. Então, também a Fundação de Apoio poder fazer as contratações, e a Fundação de Apoio ganha, não me lembro aqui em qual é o capítulo, que ganha mais força para que ela faça a arrecadação arrecadação própria, por toda essa prestação de serviço ou pesquisa que é demandada pela sociedade, pelo setor produtivo das nossas universidades. E, por mais que hoje tenhamos um avanço no entendimento, pelo menos no MEC, o ministro, a secretária executiva, secretário da CESU, nós temos discutido, por exemplo, a fonte 250 de arrecadação própria das universidades, que felizmente cresce, e com essa aproximação maior, universidade-empresa, a tendência é que a gente arrecade mais, nós estamos no maior impasse. Por quê? O ministro entende, a secretária entende, o planejamento não entende que isso seja viável. E, por fim, sexta-feira, nós estamos trabalhando com o Ministério da Educação para que nós possamos usar efetivamente, em retorno, a infraestrutura de laboratórios, para editais de pesquisa, os recursos arrecadados. Sexta-feira, nós recebemos uma bela de uma encomenda de que aquilo que a gente pedir de recurso próprio em limite de empenho, nós temos que descontar, subtrair do limite da LOA. Então, é um contrassenso,
sexta-feira. Então, nós precisamos avançar, inclusive no uso da fundação. Ontem, na Federal do Paraná, eu escutei um pesquisador dizendo que iam fazer tudo agora pela fundação. Vai ser o caminho? Pode ser o caminho, e vamos trabalhar nisso. Meus caros colegas, eu acho que o desafio maior aqui, já me mandaram parar, e eu obedeço, colocaria alguns... Penso que várias questões que estão tratadas e regulamentadas no código, no decreto, estarão regulamentadas no decreto, elas já estão no dia a dia, pelo menos ensaiadas, algumas universidades fazendo mais do que outras, brigando com seu jurídico, respondendo no TCU, pagando multa no TCU para poder fazer, como é o caso da minha universidade, um licenciamento de empresa para desenvolvimento tecnológico. Estou respondendo no Tribunal de Contas, dizendo que estou certa, mas eles dizem que está errado. Eu estou dizendo isso apenas para dizer, meus caros colegas, e aqui o professor Álvaro e os representantes do Ministério de Ciência e Tecnologia, que tivemos esses avanços importantes nessa construção coletiva. Agora, nós precisamos urgentemente que esse decreto saia para que a gente consiga fazer a nossa atualização das regulamentações e que a cultura nova se estabeleça nas nossas instituições, mas também nos órgãos de controle. Para lembrar que a lei de inovação tem mais de 10 anos e este caso que eu citei, do licenciamento de empresa para desenvolvimento tecnológico, ainda não é compreendido pela CGU e, por isso, nós temos um processo com embargos lá no Tribunal de Contas. Então, meu caro Álvaro, professor, colega, ex-reitor da Federal de Santa Catarina, é urgente que nós trabalhemos e tenhamos esse decreto em nossas mãos para que a gente possa utilizar a bem do Brasil. Muito obrigada.